Depois do vai e vem de decisões nos tribunais, hoje as escolas particulares do estado retomaram as aulas presenciais, mas com restrições. Na rede pública, o retorno está programado para as próximas semanas. Acordar e ir para a escola deixou o Lorenzo animado. Tá feliz de voltar para aula? Sim. Sim. Não aguentava mais ficar em casa? Não. Mesmo os menores da educação infantil já sabem que precisam estar sempre de máscara, respeitar a marcação de distanciamento e usar álcool em gel ou lavar as mãos. Para beber água, cada um com sua garrafinha. O ensino será em esquema de rodízio, parte virtual, parte pessoalmente. Já tem muito tempo sem escola. Eu acho que na idade delas, principalmente, que é a idade de desenvolvimento, né, do cognitivo, então acho que, né, da socialização. Então acho muito importante, eu acho que já deu o tempo de ficar em casa. A decisão se a criança volta para a aula presencial é dos pais. E mesmo assim, além dos protocolos obrigatórios de higiene, há um limite de alunos nos colégios a partir de agora. Tanto as escolas privadas quanto as públicas só podem operar com 35% da capacidade nesse primeiro momento. Na rede estadual, o retorno está marcado para a próxima segunda-feira, dia 8. E nos colégios da Prefeitura de São Paulo, dia 15 de fevereiro. Hoje, a Secretaria da Educação começou a fazer inspeções sanitárias nas escolas da rede municipal para que as atividades presenciais possam começar. Segundo a Secretaria, 65% dos pais querem o retorno presencial das aulas. No estado, o governo criou uma comissão médica para orientar ações de prevenção à Covid-19 no retorno das atividades. Sabemos que as crianças são, em sua maioria, pouco acometidas pela doença, tem papel limitado na cadeia de transmissão e as escolas, com protocolos de segurança, são seguras para alunos, educadores e seus familiares. Por outro lado, vemos crianças sofrendo com aumento expressivo de casos de ansiedade, depressão, atraso do desenvolvimento, obesidade, acidentes domésticos e aumento da vulnerabilidade social. Neste cenário, a abertura das escolas com medidas de segurança se faz urgente e deve ser estruturada para garantir a mitigação do risco de todos os envolvidos. A retomada ocorre depois de disputas na justiça. Segundo o Sindicato dos Professores, o momento é de risco pela alta de novos casos da Covid-19. O governo defende que, mesmo com maior restrição, houve investimento significativo para que a volta às aulas seja segura.